Fala aí, galera! Tudo bem com vocês? Vamos que vamos! Professor Evandro aqui para mais uma aula. Hoje vou fazer o passo a passo da música My Way. Vocês vão fazer o passo a passo aqui. Às 18 horas, ela vai estar na íntegra para vocês dançar junto comigo, tá bom? Então, aprende o passo a passo aqui e às 18 horas... Fica ligadinho que vocês vão dançar ela na íntegra comigo, ok? Então vai ser muito bacana aí e espero que vocês curtam bastante. Desde já deixa o seu like aí. Não esqueça de deixar o like. Compartilhe com os amigos, com as amigas e não deixe de comentar aí, tá? Coloque nos comentários aí, tá? E podem dar sugestões aí. Estamos abertos a sugestões também. Ok? Então vamos começar. Ela é bem simplesinha, mas porém bem pegada. Ok? Vamos começar aqui, ó. Elevando o joelho direito, ó. Direito, ó. Aí o meu tronco, você vai dar uma leve torçãozinha no tronco, ó. Um. Agora esquerda. Dois. Agora direita, duas vezes, ó. Direita, direita. Esquerda, um, direita, dois, esquerda, esquerda, ó, direita, esquerda, direita, direita, esquerda, direita, esquerda, esquerda, ok? Finalizei essa parte, eu vou começar aqui, ó, aqueles passinhos de antigamente, lembra? Ó, coloca a perna direita, ó, à frente e... Tira a esquerda, coloca a esquerda, ó, coloquei a perna esquerda, tirei a direita. Coloca e tira. Um, dois, ó. Puxei, ó, tirei, marquei. Puxei, tirei, marquei. Marquei, marquei. Marcou. Ó, bem tranquilinho, ó. Um, dois, aí vocês podem estar cruzando, ó, também, ó. Ó, um, dois. Cruzei, ó. Fica mais fácil também, ó. Se vocês preferirem, ou de lado. De frente ou de lado. Beleza? Terminei aqui. Vou contar oito. Parei. Eu posso fazer a cobrinha ou posso ficar no meu lugar. Faz a cobrinha que fica bacana também. Aí eu vou, ó. Jogo para a direita. A minha perna direita e meu braço vai para a direita. Fui para a esquerda, o braço vai para a esquerda. Agora eu vou marcar duas vezes para a direita, ó. E vou girar. Um, dois. Esquerda, direita. Um, dois. Direita. Um, dois. Esquerda, direita. Um, dois. Parei aqui. Agora é a hora que a parte fica pegada. É a hora que nós vamos suar. Beleza? Ó, eu vou dar um pulinho com a direita e um pulinho com a esquerda. Em seguida, dois pulinhos para a direita, ó. Direita, esquerda. E vou acompanhar na palminha, ó. Um, dois. Esquerda, direita. Um, dois. Vamos aumentar o ritmo? Direita, esquerda. Um, dois. Esquerda, direita. Um, dois. Direita, esquerda. Isso. Parei aqui, eu vou contar oito vezes. Contei oito vezes. Agora aqui, ó. Abre, fecha. Abre, fecha. Abre direita, fecha. Abre esquerda, fecha. Acelerando. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Ok? Finalizei aqui. Eu vou começar de novo. Só que é um pouquinho mais rápido. Direita, esquerda. Direita, direita. Esquerda, direita. Esquerda, esquerda. Esquerda, direita, direita. Isso. Estão acompanhando aí?
Então, continua aí, hein? Aquela mesma pegada de novo, ó. Beleza? Isso! Aí, ó. Direita, esquerda. Um, dois. Esquerda, direita. Dois. Aí, mais outra vez. Um, dois. E um, dois. Pulou de novo. E pulou de novo. Oito vezes. Fiz oito vezes. Agora só vou ficar na palminha, ó. Um, dois, três, quatro. Vamos acompanhar. Contei a palminha aqui, ó. Ele terminei, eu vou fazer uma palminha grande. Aí vou fazer de novo, ó. Direita, esquerda, direita, esquerda. E aí vou começar de novo aquela pegada de novo. Direita, um, dois, esquerda, um, dois. E pá, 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 abre e fecha. Isso. Aí finalizamos a coreografia, beleza? Lembrando, é sempre aqui, nós vamos contando, oito. E aí vai, começa o oito e termina. Ok? Começa um, termina no oito aí. Ok? Essa é mais uma coreografia aí da música Moway. Coreografia minha que estou passando aí para vocês. Então, pessoal, gostou? Não deixe de dar o like lá pra gente. Dá o like. Se inscreva no canal quem não está inscrito. Ative o sininho da notificação para receber todas as nossas aulas aí para vocês aí, tudo gratuito, tá bom? É só ativar o sininho aí, não esqueça de compartilhar com os amigos, com as amigas e comentar aí, que é muito importante. Um beijão aí, fiquem com Deus, até a próxima!